Oi, pessoal, estamos aqui no Fascinarte, Arte em Madeira e Insumos para Orquídea. E eu vou compartilhar com vocês, gente, mais um repante bem básico aqui. Deixa eu explicar para vocês o que aconteceu. Eu adquiri um cruzamento de híbrido de uma planta de Cattleya de Posse Cerúlea com Lapiata e Pão de Açúcar. É um cruzamento, né, de um híbrido bem bonito aí. E fazendo a limpeza assim do vasinho, depois vocês vão ver o replante que eu vou fazer da planta mãe. Eu percebi que saiu, né? Tava solto assim, ó. Esse. Não vou chamar de cidre, porque eu acho que é um brotinho que saiu da planta mãe, mas é uma mudinha, né? De orquídea. Então eu vou. Também não sei se é alguma outra, ou se é a mesma da mãe, que às vezes pode ter germinado, né? Mas aí eu vou acoplar ela aqui nessa plaquinha de madeira, tá? Essa plaquinha de madeira aqui é uma plaquinha de peroba rosa que a gente tem aí, gente, dois kits apenas, tá? Eu fiz dois kits para mim e disponibilizei dois kits. Isso aqui é bem raro de conseguir. Eu consegui com madeira de demolição, é um retalho aí de uma atividade que a gente fez. E aí eu vou acoplar, ó, essa mudinha aqui e deixar ela crescer aí. Tá? Então vou fazer o replante para vocês aqui no tronquinho, no toquinho, na plaquinha. Você pode fazer na plaquinha de peroba, no toquinho de sanção, no cachepô, onde você quiser. E eu espero que ela vingue aí e nos dê boas florações. Tá vendo que gracinha, gente? Ela já tem um brotinho aqui, ó. E nós vamos cuidar dela aqui, colocá-la no toquinho para né, nessa plaquinha para ver se ela enraiza aqui e fica saudável para sobreviver. Então, o que que eu utilizo para o nosso replante? Aqui é a plaquinha, aqui é a mudinha. Eu gosto muito de usar essa fitinha aqui, que é uma fitinha descartável. Vocês que acompanham aí os meus pais no canal Recanto Sossego, já viram que o papai adquiriu, ele pegou essas fitinhas para mim lá no tomatal, né? Eles plantaram tomates, então isso aqui seria jogado fora, queimado, descartado. Mas você pode estar amarrando a sua orquídea aí com o que você tiver disponível, um barbante. Pode ser o amarrilho, que é aquele araminho verdinho, né, durinho. Você pode amarrar com meia fina. Gente, com o que você tiver disponível aí, tá bom? Você dando cuidado para sua orquídea, ela vai te agradecer com certeza. Então eu utilizo esse material, que eu acho que ele fica bem discreto e com o tempo ele vai deteriorando, né? Ele some, derrete aí, você nem percebe depois que a planta enraizou. Por que que eu faço? E quando a gente vende, eu já entrego para vocês o kit furadinho assim. Primeiro, para amarrar, fica bem bacana você amarrar, né? Você coloca a fitinha aqui dentro, ó. E aí fica bem mais fácil para amarrar do que você fazer assim, que eu acho que fica feio também, mas também pode ser feito, né? É só o meu gosto. E porque quando a raiz da orquídea vai adentrando na plaquinha, ela entra dentro desses buraquinhos e fica a coisa mais linda, porque ela vai, né, enraizando, abraçando toda a plaquinha, o toquinho que você fez aí, certo? Então a gente vai fazer o replante, lembrando que eu gosto de colocar, você vai colocar sempre a frente da orquídea. O que que é a frente e o que que é a traseira, gente? Ó, a traseira é a parte de trás, a frente é onde ela vai crescer. Ela não vai crescer para trás, ela vai crescer para frente. Então a gente acopla a parte da frente encostada na madeira, tá vendo? Para que quando ela cresça ela possa enraizar e subir na madeira. A gente vai fazer isso aqui, ó. Vou colocar mais embaixo. Aqui. Vou colocar um pouquinho de esfagno. O que que é o esfagno, gente? O esfagno é um musgo, tá? Que eu já deixei ele bem úmidozinho. E ele ajuda na umidade do plantio. Como é que eu planto no toquinho, ele pode ficar assim um pouquinho seco, né? Então, quando eu regar, esse esfagno permanece molhadinho por mais tempo, ele permanece úmido por mais tempo. E aí a orquídea ela tem a opção de se nutrir. Quando você joga adubação, esse esfagno também acaba grudando. Então eu enfio aqui a minha fitinha, poderia ser o amarrilho, o que você tiver disponível aí. Vou colocar aqui nos buraquinhos. Gente, quem gosta de orquídea adora esse momento, né? Esse momento é bem terapêutico, que é o momento de replantar uma orquídea, de cuidar dela. Só que acalma definitivamente a alma. Tá vendo? Então eu venho aqui para trás, ó.
Vou ensinar, gente, uma dica muito legal, que isso aqui eu aprendi com meu avô. Quando você vai amarrar, dar um nó, a gente geralmente dá um nó assim, ó. Você faz um nó e você vem e dá um nó. Só que esse nó, ele afrouxa, ó, tá vendo? Para que isso não aconteça, você vai fazer o seguinte. Deixa eu desfazer e fazer de novo. Deixa eu ver se dá para vocês perceberem aqui, que é difícil gravar, gente, e olhar aqui. Mas, enfim. Você vai dar um nó normal, que a gente dá uma volta. Só que em vez de dar uma volta, só você vai dar duas. E aí você aperta. Ó. Quando você aperta com dois nós, ele não volta. Tá vendo? Meu avô que ensinou isso. Olha que bacana. E aí ele fica firme já. Tá vendo? Então você dá um nó, só ele volta. Você deu dois, ele firmou. Você não precisa nem ficar segurando. Aí, pessoal, tá vendo? Então fica bem amarradinho, firme, ó. Vou dar mais uma voltinha. Deixa eu ver aqui. Vai ficar bem firme. Ó, passo de volta aqui. A gente coloquei aqui, ó, vou dar mais uma voltinha pra fixar bem. E aqui já tem um bebezinho novo, ó. Acho que eu vou colocar até mais um pouquinho de esfagno aqui embaixo pra reter a umidade na hora da rega. Aí você vai acoplando onde tem o furinho. Isso aqui, gente, depois com o tempo também, você vem, ele, como eu falei, ele deteriora. Ou então você pega e solta, né? Você pode vir e cortar ele. Ó, vou fazer de novo o lacinho, né? O nozinho. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Ó, a gente dá uma volta no nó normal. E com dois nós a gente consegue firmar para que ele não volte, ó. Gente, tá ouvindo um miadinho aí? A gente tá aqui na oficina, a gente chegou um gatinho sei lá, acho que é abandonado aí. Aí Elisângela foi pegar ração pra pra dar pra ele. Será que ele vê, Elis? Acho Ele que ele tá tá com com medo. fome. Deixa eu arrumar a vasilha botada pra ele. Pega uma vasilhinha, pode colocar. Aqui, gente, os gatinhos que vê aqui. Aí, pronto. Só pra firmar mesmo, gente, tá vendo? Mais uma. Ô, meu amor, vem cá. Acho que ele tá com fome. Ai, Jesus. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. É, replante de orquídea gatolante. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Olha lá. Apareceu um gato aqui na oficina. Fica quietinho, que ele tá vindo. Aí, eles acham que colocou ração pra ele ali. Acho que ele tá com fome. Oh, meu Deus. Ai, Jesus. Tá com fome, Elisângela. Nossa. Aí, Pode jogar gente, ele ó. pra me assustar. Como a gente tem ração do. Oh, meu amor, você tá com fome? Oh, meu Deus. Pega água pra ele, Elis. Sim, tô Um potinho tá vindo aí. Aí, gente, ao vivo aqui, ó. Replante de orquídea e gato. Ei, neném, que foi? Você tá com fome? É, deixa eu passar a mão assim. Vem cá, vem. Oi, Elisângela. Acho que nós vamos ter um gato aqui na oficina, hein? Ô, meu amor, você tá com fome? Tadinho. Eu achei uma vasilha aqui em cima É, própria. bota essa tampinha aí, né? Deixa eu botar aqui. Toma, filha, toma, Aí, toma. galgal, pronto. Bebinho, pronto. Tome. Aí, gente, Tadinho. quem quer adotar? Pronto, come aí que eu vou voltar o replante lá, garoto. Ai, Jesus. Arruma um nome pra ele aí, pessoal.
Aí, pessoal, voltando ao nosso replante, então. Interrompido pelo gato faminto. Aí, como é que fica bonitinho, ó. Fica bem discreto, né? Eu só coloquei um a mais aqui, um fitinho. Tá firme, mas ao mesmo tempo sem judiar da planta. Aí, ó, que gracinha. Então, ela tem esse espaço todo pra ela crescer. E a gente vai acompanhar aí. Etiqueta sua orquídea, né? Coloca a data. Eu gosto de colocar a data da orquídea, de onde ela foi adquirida. Aí você acopla no ganchinho assim, ó. Se você quiser amarrar. E pendura lá no seu orquidário e deixa a bichinha crescer aí. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Nos acompanhe aí. Podem colocar a dica que vocês desejam. E a gente vai mostrar pra vocês aí um pouquinho do nosso replante, do nosso dia a dia, o que tem dado certo. Tá? Se vocês precisarem de algum material que a gente puder atender vocês, estiver disponível, entre em contato. E vamos que vamos nesse mundo apaixonante aí das orquídeas, gente. Eu vou finalizar o vídeo lá com o nosso menino comendo. Um abraço, até a próxima e tchau, tchau.